Jesus quer fazer de cada um do irmão missionário da palavra dele. Devemos ser um missionário da última hora. Então esse hino que eu vou cantar é hino de missões, que diz: missionário vá levar a palavra de Deus. Eu, quando tinha 12 anos de idade, eu aceitei Jesus como meu salvador. Comecei a pregar a palavra de Deus desde 12 anos de idade, durante 18 anos, levando a mensagem de Cristo. Eu abri de mão de emprego, eu abri mão até da escola. Eu vim me formar agora, depois dos meus filhos tudo grande. Mas eu levei a preciosa palavra de Deus. Ali de Coruripe, eu saía de pé, não tinha dia para chegar. Foram 18 anos levando a mensagem de Deus. E aqui tem 20 anos que eu moro aqui em Maceió. Tenho feito pouco, mas é para a honra e glória do nome de Jesus. Devemos pregar em tempo e fora de tempo, em casa. Devemos ser o missionário da última hora, porque uma alma vale mais do que o mundo inteiro. Louvado seja Deus. Vale a pena a gente ganhar uma alma, porque uma alma não se compra com dinheiro, não se compra com nada, mas foi o sangue de Jesus na cruz que derramou para nos remir, para nos comprar. É por isso que, meu irmão, chorando e gemendo, temos que levar a mensagem, em tempo e fora de tempo. Louvado seja Deus, porque Jesus está voltando. Glória a Deus. Exaltado é o nome daquele que vive e reina para sempre. Seja Deus. Glória a Jesus. Missionário, vá, o tempo é agora, não pode parar. Missionário, vá, o tempo é agora, não pode parar.
missionário.